Troca a porra do beat, agora! Chamando o BTS, o Rick prevalece. Desde que eu era criança, todo mundo me seguia. O Glock é mais um track, então me diga, moleque. Você quer ser como eu, mas nunca chega nesse dia. Primeira fase, descer do meu jeito. Na segunda, tem que depender de alguém. Meu orgulho não tem, tua boca sem grupo. Mas quem eu devoro, tudo sem ninguém. Se ganha do outro time, eu roubo um jogador. Foda-se, tá 2x2, então me diga o que eu faço. Só jogue. Babarão, por favor, toque a bola. Eu não vou tocar, ponto final. Eu vivo em jogo de acordo com a minha filosofia imperial. Isso aqui você me recrutou achando que eu no time te farei ganhar. Cometeu um erro chamando uma fera que não tem capacidade pra domar. Por que será? Que mesmo eu sendo melhor, ninguém gosta de mim na partida. A resposta é porque eu sou o maior. O maior egoísta chegou. Temo rei. Começou, isso não é 3x3. Isso aqui cê nem entendeu. É todo mundo contra o rei. Tem duas pessoas te marcando, toca a bola. Escuta bem, eu prefiro morrer do que tocar a bola para alguém. Ok, ok, eu nunca vou cooperar. Então tudo bem, eu vou te usar de isca pra marcar. Então que se foda, continue e faça sua parte. Parte, mas é bom que sabe seu limite. Jogue como quiser, apenas não me atrapalhe. Seu jogo é dozinho, medíocre. Ah, eu não entendo, eu tô sendo superado. Melhor do mundo. Você é só um pobre coitado. Ele nem me deixa falar. Até que enfim tocou a bola. Rei medíocre, deixa assim. Para o bem da minha vitória. Se eu não sou o protagonista, então o que é que me resta agora? Acho que eu posso me tornar um vilão. Que tudo devora. Se eu tocar a bola novamente, o meu estilo de jogo para sempre vai mudar. Mesmo tendo total certeza que vamos seguir em frente, eu sinto peso tão forte que não me deixa passar. Então não, não vou tocar a bola. E veste sua estaca, eu vou te devorar de volta. Dessa vez sou eu que vou usar o pé de risca. Adversário, acredita, só vejo o que vou passar. Então estagnag pode ser protagonista. Se eu vou me tornar vilão, tudo pode devorar. Essa é minha nova volta, a história que eu escrevo. A bola grava na rede, tá diante, isso acabou. E a partida finaliza com o gol do grande rei para o mais disputada de todas. Os jogadores do Blue Lock enfrentarão a seleção sub-20 do Japão. Espera, tá tendo substituição no meio do jogo. Quem é esse jogador número 13 que acaba de entrar em campo? O seu nome é... Para, parou! Sai da minha frente, cê não se tocou. Me segue, observe, eu te devorei. Ouve a bola de você.